Kartia solo é bem simples. Você primeiro pega a quest no NPC Kartia, no meio de Adem, na fonte. Depois você se buffa e depois você entra. No caso, se você for real, é só você buffar esses NPC que você pegar. No caso, eu vou mandar só esse summoning aqui embora, porque eu vou querer os outros. Esse aqui vai curar e esses aqui vão me ajudar no damage. Esse aqui vai agrar, né? Que é o tanque. Pra você buffar os NPC é bem simples, no caso, se você for reale. É só se você for reale, você tem que. É só você selecionar a pessoa, o NPC, e você clicar nos buffs do reale, tá vendo que são esses aqui, ó. São os buffs que o Real dão. Então, continuando aqui, eu vou mandar só o Summoning embora porque eu só quero os outros. Faço da seguinte forma, eu fico no fim da escada esperando os NPC descer, os mobs, porque senão esses NPC ficam no meio da escada e eles não deixam os mobs descer para mim poder atacar. Se eu pisar na escada, eu sou teletransportado. Só faço essa instância aqui e saio, mas você pode fazer as outras. Como você pode ver aqui no mapa, são as instâncias que você pode fazer. Tem um kart, são dois karts, o kart solo, no caso esse que eu estou fazendo aqui, o kart. Aqui até chegar ao estágio do mini boss. Eu estou usando aquele set de 30 dias com a arma de 30 dias. Foi o servidor que me deu. O meu set imortal está aqui. Só para quebrar o galho. Agora vou ter que voltar para o mortal. Fico disposto a pescada por isso, pois o NPC fica tudo aqui embaixo. Aí os mob tem que descer tudo. Porque se eu ficar de frente com a escada, quando os NPC sobem, ficam no meio da escada, não deixa os mob descer.
matando mini-boss e seguir pra outra sala. Não seria você ficar perseguindo o chefe não, que ele dá muito dano, ele dá matando os modos primeiro.
três opções agora. Você pode usar um escape e sair, ou você pode relogar, que eu acredito que não gasta nada. Só receber a recompensa da quest.